Você sabe o que é acordar às 3 da manhã e ver sua mãe chorando no sofá? Você sabe o que é sair pela cidade procurando por alguém que tu não tem ideia onde essa pessoa esteja? Entrei em bares, passei entre traficantes, até cassino me humilhei perguntando pelo senhor: cadê meu pai? Não tô exagerando, não! Será que o senhor não enxerga? Eu tô cansado, pai. Tô cansado de ver minha mãe sofrendo por aí, uma pá de vizinho falando um montão de coisa. A gente já perdeu tudo. A gente já perdeu casa, a gente já perdeu carro. Que mais o senhor quer perder, pai? A vida? É isso, pai? Pai, será que o senhor não enxerga que esse é o problema com o jogo, tá acabando com a nossa família, pai? Tem gente ligando aqui pra casa ameaçando a nossa família, pai. Pai, eu te amo, pai. Eu não quero ver o senhor perder o resto de dignidade que o senhor tem, pai.